novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, conversando com o Dr. José Lázaro Boberg. É formado em Pedagogia e em Direito. É advogado mestre em Direito. Foi professor do ensino médio e de ensino superior. Professor emérito, ex-diretor da Faculdade Estadual de Direito do Norte, onde há muitos anos atua no movimento espírita, sendo fundador e primeiro presidente do Centro Espírita Nosso Lar. É escritor. Quantos livros, doutor José? Nós temos, até hoje, 18 livros, da seguinte forma. O primeiro livro que eu lancei é fruto da minha dissertação de mestrado em Direito, é um livro jurídico. Nós temos 2 pela editora Chico Xavier e temos 15 livros pela editora M, perfazendo um total de 18 livros. Vocês estão vendo que nada mais é uma pessoa com a experiência dele pode falar sobre assuntos com tanta dificuldade na nossa sociedade atual. Uma situação, doutor José, considerada como um fracasso pode ser uma solução? Eu gostaria de primeiro esclarecer que quando nós reencarnamos, nós vamos enfrentar dificuldades. Isso faz parte do processo evolutivo. Errar é um fracasso. Sem dúvida. Errar, eu diria até como pedagogo, de que faz parte da justiça divina, da pedagogia divina. Quando nós erramos, obviamente porque não temos mecanismos próprios para enfrentar aquela situação naquele momento. Então, errar, fazendo parte da didática divina, é mecanismo de corrigenda. Erramos, corrigimos através do mecanismo da lei de causa e efeito e acertamos com a lei e tornamos adquirente daquela aprendizagem. E a frustração da falta, por exemplo, muito atual agora, de emprego, por exemplo, é uma prova individual ou coletiva? Quando a pessoa vai ficar frustrada por uma situação que não é o erro. Eu acredito que nós estamos vivendo uma vida de muita dificuldade, vida de muita complexidade. E é claro que essa complexidade da vida faz com que nós enfrentemos frustrações. O cidadão que não consegue um emprego para a manutenção doméstica, ele precisa, obviamente, muitas vezes qualificar. O mundo atual exige qualificação. E, às vezes, as pessoas buscam um emprego no mercado de trabalho, mas elas não possuem qualificação. Então, frustra. Claro. Isso é perfeitamente normal. E aí entra a educação. Entra a política do governo, que deve preparar, dar condições para que os cidadãos tenham escolas gratuitas, tenham oficina de trabalho, que aprendam uma profissão para enfrentar a situação. É uma oportunidade. Não, é uma oportunidade. Hoje, com o crescimento da indústria, claro, com o desenvolvimento da ciência, nós estamos vendo aí levas de empregados perdendo emprego porque não estão preparados tecnicamente para enfrentar a mutação da sociedade. Sem dúvida. Agora, e quando o fracasso de nossos objetivos espirituais que assumimos antes de reencarnarmos? Olha, no meu entendimento, nós não nascemos para fracassar. Sem dúvida. Né? Nós não nascemos para pagar dívida. Nós nascemos, como diz o próprio Livro dos Espíritos, e o próprio Kardec no Evangelho segundo o Espiritismo, nós nascemos para crescer espiritualmente. Nós nascemos para aperfeiçoar as nossas potências. É claro que, nesse processo de aperfeiçoar as nossas potências, nós podemos, por consequência, fracassar. Podemos ter frustrações, mas não que reencarna para frustrar, reencarna para errar. Nós reencarnamos para progredir, reencarnamos para aperfeiçoar o potencial divino. Jesus não disse, desenvolva a sua luz, cresça a sua luz, Desperte a sua luz. Nós estamos aqui para enfrentar obstáculos. O enfrentamento do obstáculo faz com que nós aprendamos. Responde da coragem, né? Depende. Espiritual. Como podemos saber se uma situação frustrante por que passamos faz parte da nossa programação de débito ou de aprendizado, por exemplo? Bem, eu vou dizer à senhora, dentro desta linha de raciocínio que nós falamos, que nós não nascemos programado para sofrer, eu não entendo assim, eu entendo que a bondade divina nos permite que nós venhamos para progredir. Temos consequências. Então, eu, ao me aportar à Terra, ao reencarnar, eu venho para ser feliz, eu venho para progredir. Claro que os erros, os fracassos anteriores podem nos trazer consequências. Claro que nada fica impune, mas não como punibilidade de Deus. É algo relacionado a nós mesmos. Então, é perfeitamente normal que nós possamos ter frustrações, mas como consequência dos nossos atos interiores, mas não como objetivo primeiro. Nós não estamos programados para vir fracassar. Nós estamos programados para progredir, que é a lei da evolução, lei do progresso, que Kardec bem aborda no Livro dos Espíritos. Um fracassado aqui encarnado pode ser um vitorioso no mundo espiritual? A vida não para. O fracassado de hoje, através da sua luta, da sua persistência, ele vai ser um vencedor amanhã, porque o objetivo da encarnação é crescermos. Então, um cidadão criminoso hoje pode amanhã atingir uma evolução espiritual maior. Então, não existe assim algo fechado, estabelecido, né, quanto a esse fracasso. Ele fracassou aqui, vai para o plano espiritual, pode se preparar para uma outra reencarnação, ou mesmo aprendizagem no plano espiritual, de tal sorte que quando reencarnar, ele vem já com uma programação, vem assim com uma meta de melhorar. Porque fora da evolução não existe salvação, acreditamos. Nós temos que evoluir. Sem dúvida. Encarnamos para isso. Para isso. Fora disso é criação do homem. Como podemos enfrentar e lidar com as frustrações? Qual será o limite dos nossos desejos? Isto vai depender do estágio evolutivo de cada um. Todos nós temos determinados estágios. E limitações. E limitações, obviamente. Então, cada um enfrenta dentro da sua faixa de sintonia evolutiva. Uns estão em 10, outros estão em 15, outros estão em 20. De acordo com a faixa evolutiva, a faixa vibracional deste contato com as leis do universo, cada um vai enfrentar dentro dos mecanismos psicológicos que ele possui. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da estação Sé do metrô. Voltamos conversando com o Dr. José Lázaro Boberg. Porque há países, regiões privadas de alimentos, cuidados de recursos materiais básicos, são regiões destinadas ao fracasso e frustrações. Nós vemos agora, passamos por situações de migrações de seres humanos, buscando local, e pessoas até qualificadas. Não são pessoas sem instruções. Por que será, então, essa frustração desta pessoa encarnada? Nós entendemos, sempre sobre o ângulo do progresso e da evolução, de que não é questão de região. O Kardec fala do coração, fala da alma, da sociedade. À medida que a sociedade evolui, ela produz melhores recursos, ela oferece melhores meios para os seus cidadãos. O que nós estamos vendo é uma guerra fatricida, uma guerra sem motivos, mas mais pelo egoísmo do homem, o egoísmo do homem, o egoísmo do poder. E então, brigas religiosas, que é a coisa mais absurda que pode existir, ninguém pode brigar por religião, cada um tem a sua forma de ver, de acordo com o seu estágio evolutivo, e vive... nesses países nós estamos vendo briga, criança morrendo à flor da mocidade, velhos trucidados por falta de amor. Sem dúvida. Falta de amor. À medida que a sociedade evolui, ela vai eliminando isto. Nós vamos tendo uma sociedade mais justa, mais honesta. E essas criaturas que migram, elas vêm buscando este recurso e será uma oportunidade para nós também de recebê-los? Eu acho que sim. Todo ato de amor, todo ato de caridade feito pelos países que recebem, não tenha dúvida que desenvolve o potencial do amor, o potencial da caridade. Claro que se nós recebermos imigrantes, pessoas sofredoras de outros países, nós estamos albergando pessoas necessitadas e oferecendo oportunidade a cada um de nós de exercitar a capacidade de amar. Sem dúvida, né? Como educar nossas crianças para as frustrações? Isso é possível? É possível, é educação. O senhor é um pedagogo. Eu sou pedagogo. Fora da educação não tem salvação, diz Kardec. E é uma verdade. Nós temos que preparar as nossas crianças, não só nas escolas, mas principalmente pelos primeiros educadores, que são os pais, preparar os filhos para o desenvolvimento do bem, fazer o bem, trabalhar para o próximo, para si mesmo e para o próximo. Então, essa educação para o bem pode ser feita em vários setores, claro, mas principalmente na célula máter da sociedade, que é a família. Aí começam as primeiras bases, inclusive bases espirituais. A senhora vê que nós encontramos nesse processo pais que procuram desde a infância abrir espaço para que essas crianças desenvolvam o reino de Deus dentro de si, através de orientação religiosa, seja qual for, porque na realidade eu não faço diferença de religião. Religião é um exercício do amor no lar e na própria escola, na própria igreja, né? Então, é possível, não deve, a família transmitir as bases iniciais da formação moral aos filhos para que eles, depois, quando na fase adulta, eles tenham a semente plantada e eles sigam por si mesmos. O senhor falou em semente plantada. Certa vez, ouvi Chico falar que muitas vezes os pais, quando enaltecem qualidades às crianças, qualidades que elas não têm ainda. Mas, por exemplo, está aprendendo piano, toca muito mal, mas para os pais é um virtuoso e a criança se acredita. Ou então na pintura ou nas letras. E os pais, sem discernimento, enaltece virtudes que a criança não tem. Isso pode gerar frustrações futuras? Eu desenvolvo nesse livro que está em suas mãos, Seja Você Mesmo, que livro recém-lançado, faz 2, 3 meses, que já está na 2ª edição saindo. Eu abordo esse aspecto. Vocação, diz Emmanuel no livro Pensamento e Vida, é uma somatória de experiências. Então, muitas vezes, nós nascemos com certas tendências vocacionais para esta ou aquela profissão. E eu digo nesse livro, muitas vezes os pais sequestram a subjetividade dos filhos, querendo que eles desenvolvam aquilo que não está programado para eles. Eles frustrados. Eles que são frustrados e querem que os filhos sejam iguais a eles. Sem dúvida. Então, eu conto no livro casos, por exemplo, de pais que quiseram que os filhos, digamos, eles têm um escritório de advocacia, por exemplo. Não, filho, você vai fazer advocacia porque você vai aproveitar o meu escritório, os meus livros, os meus clientes, né? E o filho diz assim, pai, mas não é isso que eu quero. Mas o pai força e muitas vezes o filho vai fazer uma profissão, vai exercer uma profissão que vão ser maus profissionais, porque não estavam programados, até por reencarnação, para dar continuidade àquilo que eles iniciaram em existências anteriores, e eles possuem mecanismo para dar continuidade. E aí o filho se frustra. Sem dúvida. Se me permite, eu conto um caso, por exemplo, quando eu fiz uma palestra sobre esse sequestro dessa subjetividade, um cidadão veio falar comigo e disse o seguinte: puxa vida, doutor Boberg, essa palestra aí vem de encontro a mim. Eu frustrei meus filhos, eu castrei um filho, diz ele, que poderia hoje ser um exímio músico. Desde a infância ele exalava a música, ele apresentava um pendor para a música. E eu disse para ele: não, meu filho, música é muito difícil, a vida é para enfrentar. E aí o filho, ele ingressou numa faculdade de odontologia. Afinal, como nós temos outros potenciais a desenvolver, ele desenvolveu o potencial na odontologia, fez curso de especialização, porque nós não precisamos seguir a mesma vocação, claro. Mas, no caso aí, o menino tinha tendência para a música e certamente veio programado para dar sequência àquilo que desenvolvera na vida anterior. E ele foi fazer o curso. Mas até hoje, quando chega em casa, depois dos afazeres do trabalho, é um bom profissional, ele pega a sua guitarra, ele toca em conjunto, porque aquilo ficou bloqueado, aquilo ficou castrado no seu eu. Sem dúvida. E houve um sequestro da subjetividade do pai para o filho. Fantástico. Os níveis de exigência de bens de consumo aumentaram bastante. Isso não aumenta as frustrações e leva aos fracassos? Não pode adquirir tênis de grife que aparece na televisão, nem as roupas de grife, e às vezes, não podendo comprar o automóvel, compra o cigarro daquela moça que faz propaganda do cigarro. É, perfeitamente, isso tudo é possível, né? Mas tudo depende da educação, porque os filhos, é preciso que os pais compartilhem com eles até a economia doméstica. O papai ganha isso, a mamãe ganha isso, nós podemos fazer desta forma. E não deixar o filho frustrar porque o vizinho, ou porque o companheiro, o coleguinha, tem aquilo que ele não tem. Então ele tem que ser educado que ele é capaz de amanhã ter. Ele, colocando em ação os seus potenciais divinos, ele vai conseguir isso, mas que não se pode frustrar, porque todos nós passamos por isso. Um dia poderemos ter aquilo que não tivemos na infância. Ocorreu a muitos de nós, né? Ah, sem dúvida. Eu, por exemplo, nasci numa família simples, pobre, e sempre lutei, mas sempre confiei nos meus potenciais. Então tem que passar para o filho que, se ele não tem agora, amanhã ele poderá ter pelo seu esforço, porque cada um responde pelo seu destino. Não adianta, cada um vai ter que responder pela sua vida. Bom, e o que fazer diante de uma grande decepção? E se não pudermos ter, em relação ao que planejamos, queremos, mas o próprio mundo espiritual sabe que não será o melhor para nós. O que fazermos? Aceitarmos ou continuarmos resignados ou revoltados? É preciso resignação, mas não resignação passiva. A resignação tem que ser ativa. Eu aceito que algo não é possível naquele momento, mas eu tenho que impulsionar o meu psicológico, a minha vida, para conseguir. Então, eu não posso simplesmente dizer: ah, isso não é para mim. Ah, o meu pai disse que eu não vou conseguir. Eu digo isso no livro Peça e Receba. Peça e Receba é um livro que mostra que o universo conspira a nosso favor. Quero dizer, aquilo que eu quero, se você quer, você pode. Tem que passar isso para o filho, passar isso para as pessoas. Se você quer, você pode. Nós temos exemplos na própria sociedade de grandes homens que no passado enfrentaram os maiores obstáculos, mas conseguiram, através do trabalho, dar um exemplo de honestidade, de trabalho, de severidade consigo mesmo, e conseguiram. Agora, há momentos em que, se isso vier às nossas mãos, de tanta insistência, pode ser perigoso também, ser uma faca de dois gumes. Por exemplo, pedimos dinheiro, queremos, lutamos, conseguimos dinheiro, mas não sabemos administrar como o mundo espiritual gostaria que se fizesse. O dinheiro em nossas mãos vai ser um perigo também, não pode ser? Pode, mas existe o livre-arbítrio. Nós podemos errar, e, através das nossas próprias correções, nós vamos corrigindo aquilo que nós erramos, aquilo que nós falhamos, porque, na realidade, Nós somos livres em nossas escolhas. Se as escolhas foram ruins, se as escolhas nos levaram à frustração, nós temos que modificar a estratégia. Quantas vezes nós erramos? Oh, mas não é por aqui. Eu tenho que começar assim e consegue suplantar. É este o objetivo da vida. Não, nem tudo vai dar certo, porque eu não tenho mecanismo psicológico para vencer. E nós devemos ter preparo para sermos vitoriosos também, sim, não, doutor? Sim, é o caso dos filhos estudando, né? Os pais dando oportunidade, o Estado, que é o responsável pela política social, criar condições para que todos possam estudar, possam desenvolver a inteligência e crescer. Esse é o objetivo do Espiritismo. Agora, no sentido religioso, a fé exagerada, cega, também pode levar a decepções, quando acreditamos que vamos receber tudo o que queremos. Por exemplo, se investe ou no médium, ou no sacerdote, ou no outro. É uma fé cega, sem raciocínio. Pode nos levar a frustrações também e tornarmos-nos descrentes. O Emmanuel diz no livro O Consolador que nós temos dois tipos de fé, né? Essa fé que sabe, a fé que sabe, que é a fé raciocinada, e a fé que não sabe, que é a dogmática. Quer dizer, digamos a título de exemplo, se alguém lhe disser que Jesus andou em cima d'água e você aceita essa fé, essa é uma fé cega porque não foi, tem que provar. E a fé raciocinada é aquela que pode enfrentar a razão face a face em todas as épocas da humanidade. Então, a fé cega não desenvolve o espírito. A fé cega, ela faz com que você aceite aquilo mesmo sem comprovação científica. Agora, o que o espiritismo tem que levar? Levar a espiritualidade. Nós temos que desenvolver a espiritualidade. Essa espiritualidade é que nos mostra caminhos mais luminosos para o amanhã. Podemos reencarnar justamente para vivenciarmos frustrações? O que elas significam, afinal, para a evolução do espírito? Nós vamos fracassar. Esta frustração está ligada a alguma karma, como costumam dizer, alguma coisa do passado? Eu não acredito assim. Eu não acredito assim, e eu já disse no início à senhora que nós reencarnamos para aperfeiçoar. Está lá no livro dos Espíritos, questão 132. Qual é o objetivo da encarnação? Os Espíritos respondem que é a perfeição. Nós reencarnamos para aperfeiçoar. Reencarnação é uma lei. Reencarnação é uma lei. Mas nós não reencarnamos para fracassar. E onde está o limite entre a nossa coragem para persistir? Por exemplo, eu quero dinheiro de qualquer jeito, vou persistir. Ou a resignação para aceitarmos a não tê-lo em nossas mãos. Eu digo e repito novamente, resignação dinâmica. Não resignar, dizer, eu não sou capaz, eu não posso, porque você pode tudo. E isto depende do seu trabalho, da sua luta, porque senão nós pararíamos no meio do caminho. Infelizmente, Vida Além da Vida chega ao seu fim. Mas como nós temos muito a que explorar o nosso companheiro, novamente estaremos no programa da semana que vem. Até a próxima semana, se Deus quiser.